Olá, muito bem-vindo ao Estação Cultura. Hoje é dia da dica de cinema com a jornalista Jaqueline Chala. Também falamos do financiamento coletivo da TV Preta, além do quadro Fotógrafos do Mundo. E começamos com a música de Matias Pinto. É contigo. Esquina da cidade, vou descobrindo meu caminho e me perdendo pelos bares. Sento num balcão qualquer, me escondo do luz. Tento filar algum cigarro, roubar algum assunto alheio, talvez algum sorriso fácil de algum batom azul. É. Silêncio é uma prisão. Na mesa de bilha, peço outro gin. Ela disse: ouço um bolero. Ela me chama, mas vem um dia me acostumar. Me devolver nas mãos do meu azar. Posso dizer que sou mais um sofredor. Que faz da noite o seu maior amor. Obrigada, Matias. E agora a gente vai saber da Jaqueline Chala
as atrações cinematográficas da semana, entre elas as que ela destaca, já que hoje a gente tem aí, por coincidência, um filme que a gente conseguiu conversar essa semana, que trouxemos parte da equipe, filme gaúcho, filme Rifle, né? Tudo bom? Exato, tudo bem. Pois é, mais uma produção da Tóquio Filmes, né? Essa produtora que já nos tinha nos dado um longa-metragem muito bom, chamado Castanha, também dirigido pelo Davi Preto, e que fazia essa coisa tão bem feita, dessa interligação entre a dramatização e o real, na biografia do João Carlos Castanha, e que agora nos traz um filme onde o cenário também é um personagem. Aliás, coincidentemente, o Rio Grande do Sul está em duas estreias, né? É o filme da minha vida, do Celton Mello, que também teve aqui, né? E o outro é esse filme, o Rifle. Agora, um outro cenário completamente diferente, que é o interior gaúcho, né? A região de Serrilhada, Dom Pedrito, essa região mais empobrecida, onde a pequena propriedade está cada vez mais perdendo espaço para os grandes proprietários, e é isso que o filme narra, com não atores, né? O Dione, que é o personagem principal, que a gente vê acompanhar toda a narrativa, toda a história dele, é um típico sem eira nem beira, como a gente diria, mora com uma família, essa família lhe deu tudo que ele precisa, né? Afeto, comida, casa, por mais precárias que sejam as condições, e que, de repente, ele vê ameaçada essa condição, essa condição que ele conseguiu para ele, com a chegada de fazendeiros dispostos a comprar aquela terra para plantar soja e acabar com a pequena criação. Bom, uma história muito comum, né, no interior do Rio Grande do Sul, e que é contada aqui com uma delicadeza e uma capacidade imensa de transformar o cenário também em personagem, não só através da fotografia, da direção de arte, da cenografia, mas principalmente através do desenho de som do filme. Se a gente antes tinha a Gabriela Bervian com uma excelente técnica de som, capaz de contar uma história através do som, aqui a gente tem o trabalho do Thiago Belo e do Marcos Lopes, que é realmente sensacional. A gente ouve o tempo inteiro o ruído, ou seja, o vento batendo nas folhas das árvores, seja os tiros que ecoam quando, esses recursos quando aí. Esse personagem se apodera do rifle. E aí começa a usar esse rifle como uma forma de defesa e de tentar barrar as mudanças de que ele tanto tem medo que aconteçam. Também é a partir daí que a gente fica sabendo um pouco mais a respeito da história dele, que de certa forma define o personagem. Enfim, é um cenário de muita tensão, isolamento e de o final de uma história, praticamente. É o fim de um ciclo e início de outro que está sendo contado ali. De uma forma, assim, com muito poucos diálogos, essa interpretação absolutamente naturalista, porque são não atores e a maioria com seus próprios nomes no filme. Um belíssimo filme, assim, acho que com certeza um marco do cinema gaúcho que está entrando em cartaz hoje em Porto Alegre. E é muito legal também, ele trata de temáticas aí como urbanização, êxodo rural. Exato, êxodo rural, é a imagem do êxodo rural. Aliás, tem um momento do filme que o personagem invade um local, que é uma espécie de uma instância riquíssima, e onde a gente vê que tem um quadro ali, que é um gaúcho e o seu cavalo no chão. É a imagem do gaúcho despossuído. E é a imagem que fica do próprio personagem principal, a imagem do cara que realmente não tem mais um lugar no mundo para ele. Uhum. Maravilha. Tem mais algum destaque aí que tu quer dizer entre as estreias? Porque acho que o filme do Celton Mello também, como eu disse, é mais uma vez a Serra Gaúcha, nesse caso, em destaque, né? Mais um cenário nosso. Só que dessa vez com um trabalho de fotografia e de estilização que torna a Serra Gaúcha ainda mais cinematográfica do que ela já é. Ela já é lindíssima, né, a nossa serra. E através do filme do Celton Mello, ela virou realmente uma coisa de cinema. Uhum. Tu particularmente, pelo que tu conseguiu ver, não sei se tu chegou aí na estreia, mas pelo que deu para ver, pelas imagens aí que já foram divulgadas, parece ser um filme de uma sensibilidade enorme, assim, como já é característico do Celton, né? Tanto como ator, como diretor. É uma homenagem dele ao cinema, né? Eu notei algumas dificuldades de dramatização, de dramaturgia no filme, especialmente em relação ao ator principal, o Johnny Massaro. Mas isso não tira do filme tudo que ele tem de bacana, de fazer aquela história fabular,
né, e de transformar, foi uma realmente foi uma grande adaptação dele, porque ele transformou completamente a história do Skármeta ao passar ela para o cinema. E, ao mesmo tempo, ele conseguiu criar uma coisa bem mágica, né? Bem o espírito mágico do cinema está ali. Um orgulho para a gente. Obrigada, Jaque. Eu que agradeço. Que todo mundo aproveite as dicas. E agora você conhece um pouco do trabalho da fotógrafa Stephanie Lotus. Steffi Lotus fotografa há 15 anos e é licenciada em artes visuais na UFRGS. No seu processo artístico, explora elementos naturais e monta seus próprios cenários com objetos construídos pela artista, pensados a fim de sublinhar e expandir sua poética. A fotografia e suas reverberações com outras linguagens é seu projeto. Sua pesquisa autoral trata-se de uma busca pela expansão consciente através de suas próprias experiências. Por isso, por meio da construção de imagens, desenvolve uma narrativa integrada à natureza que a circunda. Participou de cursos e mostras e a fotografia surge como ferramenta de expressão artística. Trabalha com fotografia experimental e usa várias técnicas de fotografia expandida e processos alternativos. Em especial, na fotografia digital e analógica, gosta de criar com as duplas exposições. Os fãs da cantora de jazz norte-americana Madeleine Perroux podem agendar o dia 9 de novembro para assisti-la aqui em Porto Alegre. Ela faz show único no Teatro do Bourbon Country. Nós fazemos um intervalo, deixando você com a Madeleine. Dá uma olhada. Smoked his stogies in bed, but I'm all right, I'm all right. I've been lonely before. I asked the boy for a few kind words. He gave me a novel instead, but I'm all right, I'm all right. E nós estamos de volta com mais Estação Cultura. A mídia ocupa hoje o lugar do espaço público e se tornou a grande referência nas relações sociais e raciais. E nessa perspectiva é que convidamos hoje ao programa a Fernanda Carvalho, nossa colega aqui, e a Vera Cardoso, jornalistas que lideram a criação de um canal dedicado ao registro, divulgação e valorização da história e da cultura afro-brasileira, que é a TV Preta. Olá. Olá, bem-vindas. Tudo bom? Obrigada. Bom, o surgimento desse canal aí, que promete ser tão potente aí, é muito necessário, né, Vera e Fernanda? Porque a gente sabe que, infelizmente, a desigualdade ainda atinge todos os níveis aí da nossa sociedade. Então, é preciso, né, utilizar a mídia para reverter essa situação, né? Vamos falar um pouquinho, então, do surgimento do canal. Pois é, a gente percebeu aí com esses anos de nação, né, que a gente não tem braço para fazer tudo o que acontece, né? Na verdade, a mídia, os artistas negros, as produções negras, elas não têm tanto espaço na mídia que a gente conhece aí, né? E a gente percebe que as pessoas acabavam procurando a gente por ser o único programa da TV brasileira que trata exclusivamente dessa questão. E a gente acabava, não, né, muitas produções tendo que dizer, bah, a gente vai ter que deixar para depois, né? Uhum. Então, a gente viu aí na internet, talvez, essa alternativa de conseguir contemplar também esse pessoal que acaba ficando de fora, né? Porque é muito pouco um programa semanal de meia hora para a gente conseguir mostrar tudo, porque tem muita coisa sendo feita aí nessa área. E no YouTube, as coisas realmente tomam uma dimensão, na internet como um todo, bem maior, às vezes, né, do que outros meios de comunicação tradicionais, né? Então, como é que foi pensado aí o canal vai ser no YouTube? O que vocês já podem adiantar, assim, de detalhes? Sim, o YouTube hoje é uma ferramenta, né, de engajamento social muito forte, muito poderosa. E aí, a gente
tem a questão principal é essa que a Fernanda colocou, a demanda que a gente tem, que se recebe uma quantidade de pautas e de solicitações de cobertura mais jornalística, que a gente não pode atender num programa semanal, que é no formato de documentário, né? Que demanda um tempo para ser captado, depois produzido, captado, editado, né? Uhum. Então, essa coisa da instantaneidade, do jornalismo mesmo, de cobertura jornalística, é que a gente foi buscar no YouTube, né? Que hoje a gente recebe uma agenda a semana inteira de atividades, porque a comunidade negra está também se organizando e produzindo e fazendo atividades em todas as áreas, né? Sim. Principalmente na área artística, cultural. E social também, né? Daí a gente, com o canal, tu pode atender. Tu pode fazer a matéria e botar no ar. Não é que nem no Nação. Sim, e eu achei super interessante, assim, porque já é muito segmentado, né? E ainda mais segmentado ainda, porque o que tem, o pouco que tem de espaço para isso é direcionado a apenas um assunto, né? Por exemplo, uma agenda cultural, né? Uhum. Em alguns canais, enfim. E eu, pelo que eu vi, vai ter uma diversidade muito grande de assuntos no canal, sim, né? Sim. Vai ser beleza negra, vai ter esporte, vai ter... Conta tudo, o que vai ter lá. É, por aí, porque como a Vera falou, né? Não muito tempo atrás, a gente tinha uma série de atividades concentradas ali no mês de novembro, né? Por conta do dia 20. E às vezes a gente nem conseguia nem participar de tudo, né? Porque tudo se concentrava ali naquela semana e a gente queria estar em todos os espaços, contemplando todo mundo, né? Prestigiando todo mundo. E hoje é muito comum, a gente começou a perceber que realmente a gente se vê mais. Né? A gente tem se encontrado mais durante o ano, porque a gente tem feito atividades esse tempo todo. E realmente, a gente está em tudo, né? É possível a gente mostrar essa força negra em muitas áreas, em todas as áreas, eu diria. Falta, não falta. Certeza. Tem, a gente vê pela Nação, assim, nunca aconteceu. Não. A gente fala, o que, que a gente vai fazer essa semana? Pelo contrário, né? É sempre aquela luta para dizer o que, que a gente vai deixar de fora. E como é que vai ser a campanha? Conta aí pra gente como é que está sendo essa campanha. Em função dessa demanda toda e da instantaneidade que a gente quer ter, a cobertura jornalística, a gente precisa ter equipamento para trabalhar, né? Para botar em prática. E equipamento de TV é uma coisa cara, né? Sim. Então, a gente pensou, bom, a primeira coisa que a gente tem que conseguir é... Essa base aí. É o equipamento pensou nessa campanha do Catarse, que é uma plataforma de financiamento coletivo e que tem ajudado muita gente aí pelo Brasil afora a realizar, a tirar os projetos do papel, né? Uhum. Como é que o pessoal pode participar? Procurando lá, para ser mais rápido, assim, o pessoal pode botar no próprio Google Catarse TV Preta, né? Uhum. Que daí encontra ali o endereço, está até aparecendo ali, mas quem não pegar todos os detalhes... Tá rolando o site inteirinho, mas... Isso, mas pode botar no Google TV Preta Catarse, que aparece ali, tem vários valores, tem várias maneiras de ajudar, e toda ajuda é muito bem-vinda, assim, o pessoal realmente tem se engajado, tem sentido que pode fazer parte dessa conquista, que pode ser de todo mundo, né? Que legal. Exatamente. A gente deseja para esse projeto tão bacana todo sucesso. Muito obrigada. Tá? Obrigada. Muita sorte. Obrigada. E obrigada pela presença. E vamos agora de mais música com o Matias Pinto. Da noite anunciando lembranças, mesmo tentando evitar, feito folha, voei, me perdi no luar. Faz do meu corpo a morada, como
se não fosse mais partir. Sinto a alma vibrar sem querer voltar. Não mais partir. Mas quando amanhece, essas coisas raras se vão como a noite e partem assim, sozinhas, sem avisar. Já não tem compaixão, não. Se o frio e o silêncio da rua deserta contrasta o calor do nosso cobertor, quase perco a razão. Espero pela noite em vão o nosso sonho bom. Vem como o vento da noite, anunciando lembranças, mesmo tentando evitar. Feito folha, voei, me perdi no luar. Faz do meu corpo a morada, como se não fosse mais partir. Sinto a alma vibrar sem querer voltar, pra não mais partir. Laiara, laiara, laiara. Isso aí, muito obrigada. Bem-vindo. Obrigado. Quantos anos de carreira já? Pois é, estou completando 10 anos de música, acompanhando diversos artistas aqui do Rio Grande do Sul, artistas brasileiros, dentro dessa linguagem de música brasileira, e me dando ao luxo agora, no próximo sábado, no Café Fonfon, tá fazendo uma apresentação com as minhas composições que eu venho fazendo nesses últimos anos, sempre contando com parceiros de composição e parceiros que interpretam a minha música em discos, enfim. Pois é, e tu que tá tão acostumado a ensinar, né, sempre ministrando aí muitas aulas e também a compor, né, tu tá ali do outro lado. Como é que surgiu essa ideia da apresentação solo? Pois é, a gente, durante muito tempo, como eu disse, dado a acompanhar os artistas, e de vez em quando sobra esse espacinho para gravar o disco que eu consegui lançar agora esse ano, que se chama Falso Fulião, e para também fazer essa apresentação, que vai ser no sábado no Café Fonfon, com músicas de minha autoria, em parceria com Alexandre Suzinha, a maioria delas. Já parceiros teus, né? Exatamente. E o segundo bloco com músicas que me influenciaram para fazer essas músicas. Então, o show vai ser dividido em dois momentos. Primeiro, esse momento autoral, tocando essas músicas. E no segundo, as músicas que fizeram, né, a minha cabeça para eu compor elas. Pois é, então na primeira parte ali serão músicas já do teu primeiro disco, né? Exatamente, algumas músicas do Falso Folião, que é o primeiro disco que eu lancei, e músicas que eu venho compondo, que vão estar em alguns discos que vão ser lançados agora em 2017 ainda. Sim. Como o disco da Nani Medeiros, que se chama Valentia, e algumas músicas desse disco. Músicas que eu venho compondo ao longo desse tempo vão estar no show de sábado. E na segunda parte são músicas e influências, né, que tu trouxe. Quais são as tuas influências aí? Pois é, eu vou tocar alguma coisa do Dori Caymmi, vou tocar alguma coisa do Chico Buarque, vou tocar músicas que estão no repertório da Nana Caymmi, enfim, repertório que me influencia ao longo do tempo. Molambo, por exemplo, uma música que ao longo dos anos vem me acompanhando, né, nessa caminhada musical, violão vadio, enfim, Baden-Powell, músicas que fazem esse composto, né, que a gente, ao longo dos anos, vem juntando e às vezes se expressa através de novas composições, mas que sempre tem essa linha da música brasileira. Assim, não, né? Por coincidência, grandes compositores também, exatamente, né? Exatamente, com certeza. Bom, e o formato é violão e voz, tem alguma surpresa? Violão e voz com a participação do meu querido Alexandre Suzin, que vai fazer a participação, vai cantar, que é meu parceiro de composição. Participação do Luizinho Santos, né, um grande músico aqui de Porto Alegre, do Rio Grande do Sul. Vai tocar flauta em algumas composições instrumentais, que eu também vou levar ao show duas composições instrumentais. Um choro e uma valsa que ele vai interpretar.
E muito feliz de estar conseguindo concluir mais uma, essa etapa de levar minha música adiante. E sempre agradecendo, né, a turma da Casa Barco e a produtora que eu participo, que viabilizou também. A gente faz a produção tanto de assessoria de imprensa quanto as fotos, todo o material que a gente faz da divulgação dessa apresentação, sempre produzido dentro da produtora Casa Barco. Então aproveita e já divulga aí pra gente onde é que o pessoal pode encontrar o teu trabalho. O meu trabalho vai através da página no Facebook Matias Sete Cordas, Matias com TH. E para quem quiser conhecer ele de perto, agora no próximo sábado, às 21 horas, no Café Fonfon. E para as reservas, a gente tem uma página do Café Fonfon no Facebook, podem ser feitas as reservas por diretamente. Por telefone também, por, né? Telefone também. Tudo isso está disponível no evento Vida de Compositor, que está no Facebook, que é o nome do show. E isso. O show fala sobre isso, sobre a vida de compositor, que é essa vida que vai por caminhos incertos, mas que a gente se encontra de vez em quando, principalmente com o público, nesse próximo sábado, para mostrar um pouquinho dessa música. Tá certo. Muito obrigada. 5 de agosto, então, 9 da noite, Café Fonfon. É com a música do Matias Pinto que eu me despeço de vocês. Tchau, tchau, até amanhã. Se queres saber se eu te amo ainda, procure entender a minha mágoa infinda. Olha bem nos meus olhos quando eu falo contigo, e tem tanta coisa que eles dizem que eu não digo. Olhar de quem ama diz o que o coração não quer. Nunca mais eu serei feliz enquanto vida eu tiver. Se queres saber se eu te amo ainda, procure entender a minha alma infinda. Olha bem nos meus olhos quando eu falo contigo, coisa que eles dizem.